sozinho não tem graça. De volta com o melhor do Brasil. Minha gente, só tem mais uma roupa aqui pra gente lavar. Agora, essa roupa, eu vou dizer pra você, não é uma roupa, não. É uma grande bomba. Preparado, João? É, uma bomba? Preparado. Bom, perto do que já passou por aqui hoje, né? Pode... Vamos lá, uma coisa eu posso estar, você pode estar certo. Rodrigo, você é o telespectador e o pessoal da plateia. Te disse, não vou deixar de responder uma só pergunta. E é o que você está fazendo, e é a mais absoluta verdade. Total sinceridade e respeito ao nosso programa. Obrigado, viu, João? Vamos ver aqui. E um colarinho branco. Colarinho branco? Colarinho branco é coisa de político, hein? Será? Companheiros, pelo amor de Deus, companheiros. Companheiros. Vamos lá. Ricardo Valadares escreveu na revista Veja, de 19 de dezembro de 2002. Abre aspas. Na opinião de Kleber, a única coisa boa que lhe restou do período Collor foi o casamento com Vânia de Barros, em 95. 3 anos antes, ela foi capa da Playboy com o nome artístico de Vânia Guerreiro. Seu maior atrativo na época, ter sido amante do morcegão PC Farias e do irmão do ex-presidente Pedro Collor. Fecha aspas. João, a sua amizade com o ex-presidente Collor mais ajudou ou mais prejudicou a sua carreira? Bom, então vamos começar a explicar a história do Collor, tá? É o seguinte, o Fernando Collor de Mello, eu o conheço antes de ser presidente da República, como muitos artistas conheciam também, que ele foi prefeito de Maceió, depois governador de Alagoas. E como prefeito de Maceió, nós que fazemos show, você faz teatro, então nós viajamos pelo Brasil inteiro, quer dizer, fazendo teatro. Então, o prefeito da cidade, nós fazíamos sempre no espetáculo, nos teatros da prefeitura, normalmente, né? Mas nunca com incentivo, nada disso. O que acontecia é que o prefeito recebia a gente, como todos os prefeitos de todas as cidades, de todos os municípios do Brasil inteiro. O Brasil é muito grande, o Brasil é um continente. O Brasil tem 200 milhões de habitantes, quer dizer, é verdade. O Brasil é uma coisa enorme. Então, fazendo show, então eu fui a Maceió, como eu fui a Sergipe, como eu fui a Campina Grande, como eu fui a Ribeirão Preto e assim por diante, né? E quando eu tive nessa época em Maceió, o prefeito de Maceió era o Fernando Collor de Mello. Aí ficamos amigos. Foi muito simpático, muito gentil e tal. Mas nunca imaginaram, nem outras pessoas, que anos e anos depois ele viesse se tornar candidato à presidência e ser eleito presidente da República. Se ele foi um bom presidente ou um mau presidente, isso aí quem julgou foi o Congresso. Por isso que o Congresso, os deputados votaram pelo impeachment, o Senado confirmou o impeachment. Então, ali, de uma forma democrática, tiraram o presidente, houve o impeachment. Pois bem, viveu a democracia. Mas a minha amizade com o presidente é uma coisa, a minha amizade com o ser humano, o homem, é outra coisa. Esse fator deixou realmente uma parte muito grande da imprensa e uma parte de algumas pessoas não digeriram muito legal. Então houve sim uma perseguição toda vez. Esse cidadão, por exemplo, esse Ricardo Valadares, falou, quero fazer uma matéria com você sobre o seu programa, sobre isso, sobre aquilo. O recebi na minha casa, com todo carinho, com todo respeito, abri as portas da minha casa para ele, e aí ele ainda tem a indelicadeza de publicar numa das revistas de maior circulação, de maior respeitabilidade desse país, respeito à revista Veja, mas não respeito esse jornalista, nessa postura, porque uma pessoa que coloca, faz uma matéria desse nível, é brincadeira. Ele falou que ia fazer uma matéria sobre o artista João Kleber, profissional de televisão, o programa. Aí ele fala que a minha ex-mulher posou pra Playboy. E aí, qual é o problema dela ter posado pra Playboy? Qual é o problema? Quantas mulheres pesaram pra Playboy? Quantas mulheres posaram pra Playboy? Mulheres, mães de família? Aí, mãe de família? Qual é o problema? Muito bem, que ela teve um caso com o PC Faria. Qual é o problema? Eu volto a dizer, quem vive de passado é museu. A história da minha ex-mulher, na época, era minha mulher, passado é passado. O importante é que eu estava convivendo com ela. E eu tenho o maior respeito, a maior admiração
pela Vânia. E a Vânia, ela podia simplesmente, na época, dizer não, não tive nada, não. E ela sempre foi uma pessoa firme, de personalidade, e confirmou. Eu não conhecia a Vânia na época que o Collor era presidente. Não, eu conheci ela em 95. E ficamos namorando 3, 5 meses, depois já casamos. Pois muito bem. Então, eu quis dizer que por a Vânia ter tido esse relacionamento com o PC, que por sua vez tinha aquele relacionamento profissional, de negócios com o Fernando Collor de Mello. E eu ter apoiado o Fernando Collor, de todo daquele furacão que aconteceu em 92, depois da minha saída da televisão, que eu fui fazer teatro, sobrevivendo, batalhando honestamente, lotando os teatros por onde eu fui. Muito bem. Aí eu disse, a última coisa, pelo menos dessas coisas, desse temporal todo, desse furacão todo, pelo menos uma coisa boa aconteceu, foi ter conhecido a Vânia. E foi bom até enquanto a gente ficou casado. E eu desejo toda a sorte do mundo para a Vânia, que a Vânia encontre a pessoa certa, que ela viva feliz, que ela tenha tudo de bom para ela. É uma pessoa determinada, respeito, e que Deus a proteja, que Deus a ilumine, e assim vai. Ufa! Acabou. Lavamos tudo. Meu Deus do céu, essa lavanderia eu vou te contar, viu? João, vem cá. Que teve de roupa suja. Eu queria te agradecer mais uma vez por você ter vindo lavar a roupa aqui no meu programa. Você é um cara polêmico, um grande apresentador, um excelente humorista. Então eu queria te agradecer muito por você ter confiado no nosso programa e vindo aqui hoje. Rodrigo, você tem a certeza disso, tem a certeza. Eu tô com 50 anos de idade, eu posso dizer categoricamente, você será, não, já é uma das grandes personalidades da comunicação como apresentador. Obrigado, da televisão, João. Brasileira. Obrigado. Tenha certeza disso. Boa viagem. Obrigado, querido. Um abraço a todo mundo de Portugal. Ah, eu queria dar um recadinho, senão o pessoal de Portugal fica triste comigo. Fica à vontade. O pessoal da Rádio Record de Portugal, o pessoal dos Piratas, adoram você, mandaram um beijão. O pessoal dos Piratas, mas é um programa de rádio lá em Portugal, da rede da Rádio Record, sensacional. E também um grande abraço ao presidente da Record lá de Portugal, o Haroldo Martins, e todos te mandam um grande abraço, viu? Maravilha, um abraço a todos os portugueses, viu? Obrigado pela audiência, adoro, e pelo carinho. É isso aí, João Kleber prometeu e cumpriu, viu? Muito obrigado.